anos esperando dias melhores. Dias de paz, dias a mais. Nós acolhemos aqui na casa de Deus, com muita alegria, o Leandro e a Fabrícia. Queremos pedir ao Senhor que nesse dia nos una com o sacramento do matrimônio, ao longo desse novo caminho que irão percorrer juntos. Melhores no amor, melhores na dor. Esse novo caminho que vocês iniciam, deixam para trás a vida de solteiro, toda uma história de vida, a casa dos pais, para constituir um novo lar. E que haja entre vocês o mais importante, que é a cumplicidade. Esse é o novo nome do amor. Vivemos esperando o dia em que seremos para sempre. Vivemos esperando. Dias melhores para sempre. Dias melhores para sempre. O Deus que abençoou nossos primeiros pais no paraíso, confirme e abençoe em Cristo este compromisso que manifestaste perante a Igreja, e ninguém separe o que Deus uniu. Vivemos esperando dias melhores, dias de paz, dias a mais. Precisamos começar bem, e começar bem essa grande aventura do amor, que é a vida conjugal, é começar sob as bênçãos de Deus. Por isso eu quero dizer a vocês, nesse dia tão feliz, tão marcante, em que vocês iniciam uma nova etapa, cuidem do amor, procurem dialogar. É assim que a gente cuida do amor. Procurem se respeitar, é assim que a gente cuida do amor. Procurem se perdoar, é assim que a gente cuida do amor. Pra sempre.